ravioli fettuccini, cappelletti, cannelloni. Bom dia! Está entrando no ar o programa mais divertido da culinária brasileira. Para você que gosta de ver o pessoal ralando na cozinha, está entrando no ar o Se Vira na Cozinha. Aqui, o pessoal que não tem muita habilidade na cozinha vai ter que suar bastante para fazer o prato mais gostoso do dia. Vamos ver quem é que vai ganhar hoje. Se é o pessoal de Santa Catarina ou se é o pessoal do Paraná. E está na hora da gente conhecer os nossos concorrentes, as duplas concorrentes de hoje. Pode entrar o pessoal do Paraná, representado pela queridíssima, tudo bem? A Thaís, tudo bem? E aí, Dudu, tudo bem? Hoje é o Encontro Nacional dos Eduardos, pois tem o Eduardo aqui, tem o Eduardo do lado de lá, né? E aí, vocês são da onde? A gente é de Curitiba. Curitiba, que bairro de Curitiba? Eu sou do Portão. Portão, muito bem. Você fica cuidando do portão para ninguém entrar? Sempre alerta. Alerta, muito bem. É isso aqui, né? E você, também? Eu sou da região metropolitana, ali de São José dos Pinhais. Ah, ótimas churrascarias ali por perto. Ótimas, maravilhosa. Você já fez alguma coisa na cozinha que foi um fracasso total? Que você falou, realmente, eu não tenho jeito, eu não tenho condições de cozinhar? Então, eu tô aqui por causa de um pão de queijo verde. Ai, o pão de queijo verde? Como assim? Verde. Ele sofreu uma mutação. O erro foi tão grande que... Foi um pão de queijo X-Men, assim, Exatamente. Muito bem. Olha, eu tô com medo. Eu tô com medo pra ver o que que vai acontecer. Olha lá que você vai aprontar aqui, hein, Thaís? Não. Tranquilo, pode, eu tô tranquilo. Quero ver ela no meio da correria, o que que vai acontecer. Vamos conhecer a dupla lá de Santa Catarina. Chega aí o nosso amigo Gustavo, tudo bem? Gustavo tá uma vara verde tremendo, porque ele falou, olha, eu não cozinho nada de jeito nenhum. O irmão cozinha, que eu tô sabendo. Dudu, né? Olha aí, dá um salve ali pro Dudu. Aí, festival de Dudu. Dudu do Paraná, Dudu de Santa Catarina. E aí? Qual é a sua especialidade, o seu grande momento na cozinha? Conta pra nós, sem medo, que a gente já te apoia. Vai lá. Fazer nada, na verdade. Ah, tá bom. E aí, o pessoal te proíbe de chegar perto da cozinha normalmente? Teve uma situação meio complicada aí, que uma vez meu pai e minha mãe tiveram que sair de casa, fazer umas filmagens à noite, e o meu irmão, ele... Você vem de cobaia, como você... Ele ficou doente. Daí ficou doente, tava com uma febre, eu acordei assim, eu vi ele doente. Disse, não, pode deixar que eu vou lá fazer uma água com açúcar lá, que vai melhorar pra ti, né? Água com açúcar? Como assim? Falo que água com açúcar melhora. Era pequeno. Nossa. Fui lá fazer, levei pra ele assim, daí dei pra ele. Daí ele todo empolgado assim, pegou a água com açúcar, pegou e tomou. Mas na hora de tomar era água com sal. Ai! Ai, bom. Uma pessoa que vai fazer uma água com açúcar e toma com sal... Já dá pra ter uma noção do desastre na cozinha, dá né? Dá noção do que é açúcar, do que é sal, né, irmão? Certo. E aí, separando as como um pouquinho de açúcar e sal. É praticamente a mesma coisa, só muda o gosto, né? Tudo bem. E você cozinha? Eu cozinho. Vem cá que eu vou apresentar pra vocês os ingredientes. Vocês nem sabem o que a gente vai fazer, né? Chega mais perto, chega mais perto. Olha aqui, nós vamos fazer pra você aí de casa também acompanhar o passo a passo. Vamos fazer um ravioli aberto com... abóbora ou moranga, né? É, carne seca, molho branco e para acompanhar vai ser uma salada de brócolis, couve-flor e couve de Bruxelas. Vamos aos ingredientes para vocês conhecerem um pouco mais dessa receita super saborosa do Se Vira na Cozinha de hoje. Para o nosso ravioli aberto, vamos precisar de massa de pastel, já pronta, tomate, farinha de trigo, cream cheese, manteiga, salsinha, pimentão vermelho picadinho, pistache, noz moscada, a carne seca, também a abóbora, a cebola e também um mix de legumes, que é a couve de Bruxelas, couve-flor e também o brócolis. Muito bem, aguarde, porque hoje o nosso programa vai ser eletrizante, porque eu quero ver esse pessoal ralando. Olha a cara do cidadão. Ele tá olhando assim, ele fala, qual que é a abóbora? A abóbora é essa aqui, você sabe, né? Tudo bem? Você também tá preparada? Muito bem. Daqui a pouco a gente vai voltar
E assim, vamos trabalhar muito nessa cozinha, pois nós temos só o próximo bloco pra preparar esse prato super gostoso. Fica aí que daqui a pouco a gente volta. Se vira na cozinha. Até mais. Um arrozinho vou fazer, ai que delícia vai ficar. Não precisa nem escolher, eu só vou refogar. Selecionado vai ferver direto sem lavar. E o zaelinho vou trazer aqui pra me ajudar. Mas que soltinho, arroz zael, e todo mundo diz. Arroz gostoso do jeitinho que eu nunca fiz. É tão branquinho e cheirosinho que eu vou pedir bis. Arroz gostoso desse jeito, só se for zaele. Zaele, todo o sabor do Brasil. Esse é o João Barbeiro, um verdadeiro perigo ao volante. Não respeita nada nem ninguém. Não dá sinal, não dá preferência e não dá atenção alguma à sinalização. João Barbeiro se acha espertinho e sempre quer se dar bem. Mas quando avança o sinal, acaba se dando mal. João Barbeiro, no trânsito não seja como João Barbeiro. Respeite as leis, os pedestres e seja consciente. Afinal, quem faz o trânsito melhor é você. Neste carnaval, divirta-se, pratique alegria, faça novos amigos e aproveite, brinque com responsabilidade. Uhum. Carnaval do bem é só alegria. Oferecimento, Prefeitura Municipal de Florianópolis, Supermercados Imperatriz, Ambiental Asa, a primeira em desentupimento e tratamento de esgoto, óleos e graxas. Passe no Querish e aproveite! É o dia de arrasar! Só nesta segunda e terça, muitas ofertas em 10 vezes sem juros! É pra você pular de alegria e comprar em 10 vezes sem juros! Tá esperando o quê? 10 vezes sem juros! Corra para o Querish! Só nesta segunda e terça de carnaval, é samba no pé e 10 vezes sem juros pra você comprar! 10 vezes sem juros! É nesta segunda e terça, no dia de arrasar, Querish! Aproveite! Viva o verão, Balneário Camboriú, é show! Quer ficar por dentro de tudo o que acontece em Balneário Camboriú? Então acesse o site www.balnearioshow.com.br e fique por dentro de tudo o que acontece para você curtir um verão show em Balneário Camboriú. Balneário Camboriú é show. Realização Rick Record. Apoio Banco do Brasil. No verão você tem mais Banco do Brasil no celular. Volta com Se Virar na Cozinha para fazer hoje um ravioli aberto com recheio de abóbora com carne seca e molho bechamel, também conhecido como molho branco. E aí, preparados? Muito bem, vamos começar o nosso grande desafio de hoje. A primeira coisa que nós vamos ter que preparar, que a nossa panela já está quente, eu vou colocar um pouco de azeite. Olha lá, pega o azeite, rapaz. Você vai me acompanhar agora, Gustavo, passo a passo, como se eu fosse o seu guia no alto da montanha. Ok? Olha, fui forte agora, né? Muito bem. Vou colocar também um pouco de cebola. Não vou usar toda a cebola, porque eu vou precisar dela pro molho bechamel. Ok? Muito bem, metade dela. Esse barulho é bonito, né? O barulho da galera. Não parece time de futebol aqui, ó? O estádio. Olha aí, vamos mexer um pouquinho a nossa cebola. Vou colocar rapidamente também o tomate. Agora eu vou colocar a abóbora cabotiã. Vocês sabiam que acabou o tchan, né? O tchan, lembra do tchan? Segura o tchan. Acabou, então. Aí, ó. Vamos colocar a abóbora aqui para dar, fazer, preparar o nosso recheio. Só dar uma misturadinha nela. Já vou também colocar a nossa amiga carne seca. Olha aí, vamos colocar a nossa queridíssima carne seca. E também vamos colocar, eu adoro, cream cheese, sempre bom, vai bem em todas as receitas. A gente vai colocar o cream cheese. Vamos misturar. Tudo bem aí? Tranquilo aí, Thaís? Só sujando um pouco. E vocês dois, os Amorins Brothers? Diga aí, Amorins Brothers. E essa barba aí de vocês? É style mesmo? Vocês combinam antes? Como é que vocês fazem? Esse é o nosso
carro pra me visitar. Vocês devem fazer as namoradas se confundir, não? Não, olha qual... diferente, né? Ah, é? Os estilos são diferentes. Um cozinha, o outro não cozinha, mas hoje está mudando um pouco. Muito bem, quem não cozinha é que tá cozinhando, né, Gustavo? Não, tá difícil. Tá difícil, Gustavo? Mas nem começou, rapaz. Olha aí, ó, já começamos bem. Olha aqui, tudo tranquilo. Nosso recheio já tá praticamente pronto. Ó, detalhe, nós não estamos colocando sal nenhum, porque a carne seca, já viu, né? A carne seca tem o sal. Ok, olha aí, o nosso recheio já tá bonito, tá bacana, é só misturar e vamos continuar. Tudo bem aí, Thaís? Maravilha? Tudo, tudo certo. Tudo certo. O pessoal cozinha muito bem aqui. Cheirando o sucesso. Já posso... Ó, gostei de ver. Olha, Thaís realmente é uma moça que faz a diferença na cozinha. Agora é o seguinte, eu tenho que começar a preparar os meus círculos do ravioli. Ó, muito bem, pode desligar aí, queridíssimo. Nós vamos começar a cortar os raviolis. Aqui a massa de pastel. Obviamente que nós vamos ter que jogar fora o plástico, né? Viu, queridíssimo? É importante te avisar isso, hein? Eu quero 5 rodelinhas. Aí eu tiro uma rodelinha, eu já coloco na água. Vou colocar um pouco de sal. Olha aí o sal. Lá vem o sal. Churururu. Vai botar açúcar, né? Não vai botar açúcar, aqui não tem como botar açúcar, porque a nossa produção já faz tudo bonitinho, tudo certinho. Olha aí, mais um. Já coloca? Pode colocar, é rapidão. É apenas assim, cerca de 1 minuto, pra você que tá em casa, olha, fazer essa massa. O que que tá acontecendo aí, rapaz? Tudo bem? Já bota o sal aqui? O sal a gente coloca na água só pra cozinhar. Com um pouco mais de sabor. Olha aí, mais um. Eu quero 5 círculos, ok? Enquanto eu tô preparando os meus círculos e tô cozinhando, como a nossa cozinha não pode parar, eu já vou ligar aqui a minha panela, pois eu preciso começar a preparar o meu molho bechamel. Tudo bem aí? Vamos ligar sua panela aqui. Qual panela? Aquela que tá sobrando. Quantos são 5? Opa, maravilha, tudo bem? Tudo certinho? Vamos lá, olha aqui, mais um, 1, 2, 3, 4, 5, tá bom, muito bem. E agora vamos começar a preparar o nosso molho bechamel. Aí o segredo é o seguinte, vocês têm que fazer o molho bechamel bonitinho. O molho bechamel, ele não pode empelotar, aí que é o X da questão. Pegar assim? Eu vou colocar manteiga agora, manteiga. Qual dos dois é manteiga? Não vai confundir a manteiga com catupiry. Olha, esse aqui é manteiga, muito bem. Tudo bem aí? Colocou a manteiga já? A manteiga já está entrando, já está derretendo. Nós vamos utilizar agora uma parte da cebola, que a gente deixou reservado, para começar o preparo do molho bechamel. Bechamel, pam, pam, pam. Bechamel mucho. Olha aí, o nosso tempero já está, o nosso recheio já está pronto. E agora é a hora de começar a preparar o nosso molho bechamel. Eu vou só dar uma... Fala aí, o que é? Tava mexendo a panela errada já. Tava mexendo a panela errada, Gustavo. Olha aí, tá tudo tranquilo por enquanto. Vamos deixar a nossa manteiga derreter. E aí é o seguinte, eu vou ter que colocar agora uma colher de farinha de trigo. Tudo bem aí? Vou colocar um pouquinho mais. Quantas? Uma colher, mais um pouquinho. Aí a farinha de trigo já vai começar a fazer. Aí, ó. Já tá virando, ó. Tá vendo aqui o meu? Uhum. Ok? Tudo bem, tranquilo aí, Thaís? Se tiver que empelotar, tá tudo tranquilo. Não, vai empelotar porque a gente vai começar a colocar o leite e vamos começar a dissolver o leite. Olha aí. Esse é o segredo do molho bechamel. Você tem que ir colocando o leite frio aos poucos. Ah, é aos poucos. Aos poucos, pra ele... O que aconteceu aí? Foi uma polenta isso aqui. Polenta! Olha aí, tem que mexer bem pro molho dissolver bonito. Mais um pouquinho de leite. A gente já tá preparando aqui. Vai gostar, seu pô. O nosso molho bechamel. Porém, temos que cuidar também da nossa panela e também da nossa massa, pois a massa não pode cozinhar demais. Tira, tira, come. Ok.
Oh, mas é uma correria nessa cozinha. Eu quero ver como é que esse pessoal vai se virar. Coloca mais leite aí, Gustavo. Gustavo tá na correria. O molho bechamel de Gustavo tá começando a ficar pelotando, Bota mais leite? Bota mais leite. Olha aí que já tá começando a ficar bonito. Olha aqui, olha o meu, como é que tá ficando bonito. Como tem que ficar isso? Olha aqui. Ó, a textura. Mais leite. Vamos colocando leite. E o nosso molho bechamel a gente vai temperar com um pouco de sal, bem pouco de sal. Tomando cuidado pra não salgar demais. Vamos diminuir esse fogo aqui, que tal? Aham, você não tinha pensado nisso? Olha aí, o nosso molho bechamel. Nossa, mas o que que tá? Eu quero ver isso aqui de perto. Eu preciso ver de perto. Virou mingau. Oh, pode desligar aqui? Pode desligar. Opa, panela vazia no fogo não vai dar certo. Mas você faz uma baguncinha na cozinha, mais ou menos, não, Thaís? Olha só, caiu o leite pra fora da panela. Tá, e a panela beleza. É pequena, é a isso? A panela é pequena, mas a minha panela também é pequena. Não caiu nada, ó. Olha, aqui tá tudo certo. Aí é o seguinte, pra preparar, a gente tem que colocar a noz moscada, que vai dar o tempero completo. A noz moscada agora no molho bechamel. E eu vou também misturar aqui a salsinha e o pimentão vermelho. Meu pimentão é vermelho. Eu coloquei a salsinha e o pimentão vermelho aqui no nosso recheio. E também já tô com meu molho bechamel totalmente pronto. Molho. Molho aí, não vai botar no molho branco, cara. Não vai botar no molho branco. Olha aqui, tá tudo tranquilo, tá maravilha. O nosso molho já tá pronto. Vou desligar a panela, tá tudo certinho. E aí, tá tudo bem? Tudo bem? Acho que sim. E você já tirou as coisas? Vamos dar uma ligada aqui de água pra soltar bem, pra massa ficar bem soltinha. E aí, tá tudo bem? Tranquilo? Muito bem. Agora tá na hora de começarmos a preparar a montagem. Pode ligar aqui? Pode desligar. Eu vou colocar aqui agora, começar a preparar a montagem da nossa massa. E aí eu tenho aqui a minha forma. Eu vou dar uma leve regada só para não grudar. Vou colocar a primeira rodelinha. E aí vamos preparar como se fosse um pequeno sanduíche. Primeiro a nossa porção de recheio. Aí, mais uma rodelinha. Ok? Nossa. Gustavo fica só de olho. Só de olho, Gustavo. Fica só cola. Aqui mais um pouquinho de recheio. Deixa eu botar no meu. Ok. Vamos colocar como se fosse até um sanduíche. Certo? Gigante. Olha aqui. Vamos lá, mais um só é o suficiente para ficar bonito, saboroso. Aí agora é o seguinte, olha que delícia. Ó, você vai conquistar todas as mulheres do mundo com um prato desse, rapaz. Olha aqui que delícia, ó. Olha aí que delícia. Tem como ficar menos gostoso que isso? Não tem como. Ok? E aí, o que eu vou fazer? Aquele catupiry que tá reservadinho, eu vou colocar uma quantidade para deixar ele derreter e gratinar, que ele vai ser o nosso queijo do dia. Queijo catupiry. Olha aí, vamos colocar no nosso forno. Preparados aí, tudo bem? Nossa, tá uma coisa desmoronando para um lado, desmoronando para o outro. Outro lado, cara. O ravioli dela tá bem no cantinho, assim, tipo, querendo um lugar ao sol. Olha aí, eu já tô colocando aqui o nosso, vou colocar para gratinar. Já vou deixar preparado aqui o forno assim? Do nosso amigo Gustavo. Olha aqui. Que massa. Mais um pouquinho. E aí, sabe usar esse forno? Não. Vou colocar aqui o nosso timer. Temperatura aqui. E aí, o que tá faltando? Falta a gente só preparar os nossos legumes.
com pistache, que nada mais é do que uma mistura. Tem que ligar o fone do olho Gustavo, branco. Né? Eu já liguei o fone do Gustavo. Ô, Gustavo, quando você tá vindo com a farinha, eu já voltei com a farofa. Pronta, calma rapaz. Calma aí, cara. Calma aí. Meu Deus do céu, nem olha aí ainda. O nosso. Eu vou colocar também um pouquinho de pistache e depois vou complementar com o restante de pistache na montagem do nosso prato. Daqui a pouco a gente vai voltar e vocês vão ver quem vai ganhar essa competição de hoje. Quem é que vai fazer o prato mais gostoso? Aí, Dudu, e aí? Com certeza a Thaís vai ganhar. Gente, e aí? Com certeza a Thaís. Mas assim não dá, tem que torcer. Daqui a pouco a gente volta e vocês vão ver quem que vai fazer o prato mais gostoso de Se Vira no Cozinha de hoje. Corre, rapaz! Daqui a pouco a gente volta. Até mais! Passe no Quirish e aproveite! É o dia de arrasar! Só nesta segunda e terça, muitas ofertas em 10 vezes sem juros! É pra você pular de alegria e comprar em 10 vezes sem juros! Tá esperando o quê? 10 vezes sem juros! Corra para o Quirish! Só nesta segunda e terça de carnaval é samba no pé e 10 vezes sem juros pra você comprar! 10 vezes sem juros! É nesta segunda e terça, no dia de arrasar, Quirish! Aproveite! Viva o verão, Balneário Camboriú, é show! Balneário Camboriú é o destino mais visitado do sul do país. E quem passa por esta cidade se encanta com belos cenários. A Praia Central reúne águas calmas que se misturam com agitos típicos do verão. A natureza é outro atrativo que encanta turistas de todos os lugares. A Ilha das Cabras, o bondinho aéreo, a beleza da fauna e da flora presente na costa catarinense e os esportes de aventura garantem a melhor diversão nas suas férias. Balneário Camboriú é show. Realização RIC Record. Apoio Banco do Brasil. No verão você tem mais Banco do Brasil no celular. Aí está o Zé Tartaruga, como sempre, fazendo fila, andando pela esquerda, quase parando. Pode buzinar. Sai da frente, Zé Tartaruga! Ele não tá nem aí. Ninguém consegue ultrapassá-lo. Tudo bem, quase ninguém. Zé Tartaruga não respeita a velocidade mínima, mas logo, logo, ele aprende. No trânsito, não seja como o Zé Tartaruga. Respeite a velocidade mínima, dê passagem pela esquerda e seja consciente. Afinal, quem faz o trânsito melhor é você. Passe no Quirish e aproveite! É o dia de arrasar! Só nesta segunda e terça, muitas ofertas em 10 vezes sem juros! É pra você pular de alegria e comprar em 10 vezes sem juros! Tá esperando o quê? 10 vezes sem juros! Corra para o Quirish! Só nesta segunda e terça de carnaval é samba no pé e 10 vezes sem juros pra você comprar! 10 vezes sem juros! É nesta segunda e terça, no dia de arrasar, Quirish! Aproveite! Olá, estamos de volta com Se Vira na Cozinha. E agora chegou aquele momento que o pessoal, os Dudus estão esperando, né? É hora de ver como é que vai ficar o prato montado e logo, logo experimentar essas delícias. Muito bem, olha aí a luva. Olha a luva. Oh, doce de leite. Oh, doce de leite. Vamos pegar lá o nosso ravioli maravilhoso que tá no forno. Olha aí, olha aí, que bonito! Lindo! É, o céu ficou despencandinho um pouquinho do lado, mas tudo bem. Vai ficar gostoso no final. Agora, com muito cuidado, a gente, com a ajuda de duas espátulas, olha aí, sem segredo. Aqui, muito bem. E agora, a gente vai complementar com os nossos legumes. Eu vou colocar aqui no cantinho os legumes. Arruma. Não precisa ser muito, não. Aqui. O que tá acontecendo aí, irmãos? É mais fácil fotografar. Tá chegando a hora mais. Nossa, tá sendo uma aventura. Esse Gustavo hoje foi realmente uma figuraça no nosso programa. Vou colocar aqui
os nossos pistaches. Tudo bem aí, Thaís? Tudo certinho. Ô, Thaís, até que ficou, se recuperou bem, né? É, ele se recuperou, mas é que é um prato italiano, então é homenagem à Torre de Pisa. Ah, a Torre de Pisa! É, foi estrategicamente pensado pra ser assim. Pô, olha essa Thaís, eu vou falar, hein, Thaís? Olha aí, gente, o meu prato... Tcharam! Nosso ravioli aberto! Bonito, mas como... Vocês já sabem, o meu prato é o que menos importa nessa competição gastronômica. Eu quero agora que os nossos queridos participantes tragam para a nossa apreciação os pratos maravilhosos. Oh, muito bem, pode colocar aqui. Muito bem. Muito bem, ficou bonito, ficou bonito. E agora tá na hora de provar. Então, pode dar licença, aproveita e fecha o forno ali. Pode vir pra cá, Dudu. Pode vir pra cá, Dudu. Vai até lá. Thaís, torce bastante. Pois hoje é o dia de... Vamos ver quem vai ganhar essa competição. E aí, muito bem. Muito tá bem. Preparado? Tá ansioso? Eu tô com fome, mas... Ah, então já é um bom começo. Vamos ver como é que vai ficar. Será que o irmãozão mandou bem? É. Sente firmeza nesse irmão aqui, não. Que tal a coisa, né, Dudu? Vamos ver como é que vai ficar. Peraí, vira pra lá, Dudu, por favor. Aqui. É tão bom quando tem dois Dudu, porque aí fica fácil, não tem como trocar o nome, já viu, né? É uma beleza. Muito bem, vem pra cá, fica um pouquinho perto de mim, tudo bem? Agora, pra você aí de casa, nós vamos mostrar o prato número 1. E ele vai provar o prato número 1, vamos ver se ele vai gostar mais do número 1 ou do número 2. Preparado aí, Dudu? Com certeza. Com certeza. Vamos lá, vamos lá. Isso aqui tá com uma cara boa. E aí, olha só, preparar, preparar, apontar. Fuego. Olha o aviãozinho. Opa. Eu adoro essa hora. Enquanto ele vai provando essa maravilha da gastronomia moderna, eu vou dar para o prato número 1, para o nosso querido irmão Amorim experimentar. Preparado, irmão Amorim? Tudo. Tudo, com fome, tudo fica mais gostoso. Pode abrir a boca. Aí, número 1. Olha aí, lembra bem do sabor. Número 1. Nossa, o Dudu aqui do lado azul tá lambendo, lambendo os beiços, literalmente, né? E aí, maravilha, gostoso, tá bom? Muito bem, tá na hora de provar o prato número 2. Eu vou inverter a ordem agora. Já provou, já tá. Olha só, quer mais, hein? Quer mais. Quem não vai querer essa delícia da gastronomia moderna? Olha aqui o nosso... Vamos ver como é que ficou esse sabor. Agora é com você, Dudu de vermelho. Abre a boca. Olha, esse aqui tá mais quentinho, mas tá bom. Vai lá, vai lá, vai lá. E enquanto isso, o nosso querido amigo Dudu também vai provar e vamos ver qual vai ser o prato vencedor de hoje. Olha aqui. Mais um pouquinho. Ô, oh, você tá se divertindo aí, né? Tá bom aí, né? Abre a boca. É gostoso de ver eles colocando... É mais fácil. Mas bom, bom. Abre mais que o bocado é... Oh! Opa! Esse foi o prato número 2. Agora, pode tirar as vendas. Muito bem. Pode tirar, Dudu. Muito bem. Muito bem, amigos. Agora, eu quero saber de vocês, sem muita delongas. Tem aí o número 1, número 2. Tem aí o número 1, número 2. Já sabe qual é o mais saboroso? Tem diferença dos sabores? Tem, né? Tem. Senti. Senti. Sabores, texturas e tudo mais. Então, eu quero... Agora que você escolha ou o prato número 1 ou o prato número 2, ninguém pode olhar o do outro. Não vale colar. É 1, é 2, é 3. Já escolheu? Olha aí, olha aí. Já escolheu? Então, é 1, é 2 e 3, virou! Ganhou o prato número 1! Que é o seu, tá vendo? Por incrível que pareça, por incrível que pareça, você realmente... jeito hoje, mas tudo bem, você mandou bem. Imagina. Não, mas tava bem bom. Tava bom, não tava? Pode já deixar o irmão pra cozinhar em casa e fazer tudo. Então chega aqui que você vai ganhar os prêmios, os parabéns. Muito bem. Olha só, o nosso prêmio super especial hoje. Pode chegar mais perto aqui, pessoal. Chega mais perto, porque agora é só hora da alegria. O gatão da Zaeli, aí muito pra obrigada. Você. E também o nosso
kit de produtos, que tá pesado, o Dudu vai ter que ajudar. Hoje os Dudus vão fazer força, viu? Porque, olha, tem aqui o kit da Zaelle aqui pro Dudu também. Opa, Dudu. Dudu! Tá pesado. E também vai levar um gatão. Obviamente que você não vai querer dormir do lado do gatão, né? Aniversário, né? É isso aí. Eu quero agradecer a participação de vocês. Vocês fizeram muita diferença e muita alegria no nosso programa de hoje. E pra você ir de casa, eu quero agradecer a audiência, o carinho que a gente recebeu de vocês, todos esses programas. E aí, é isso aí. O Se Virar na Cozinha fica por aqui. Tenha um ótimo domingo pra você aí de casa, somente aqui na RIC. Um abraço a todos. Valeu, galera. Valeu. Até mais. Vira na Cozinha. Oferecimento Zaelle. Há 40 anos nutrindo o Brasil com amor.